E aí, João, já adicionei você. Cadê você? Proteja o refém. Fortifique a sala. Segundos restantes. Jamie, pronto para ativar. 5 segundos e contando. Colocando. Não localizado. Oi, Anjo. Se move! Resta um agente inimigo vivo.
E aí? Beleza, irmão? Beleza, bora lá. Quiser colocar a voz aí no, na live, fica à vontade. Precisamos encontrar o refém. Esperando um amigo meu, João, aí entrar, mas tá difícil. O que que tá acontecendo, João? Te adicionei e mandei dois convites, irmão. Vê se você consegue achar aí. Jogo bem nada, Joãozinho. Cagada, pô. Os caras passam na frente da bala e já era. Boa. Botou pra fuder mesmo que eu usei. Bora lá, João, então. Encosta pra me ajudar. Chegando nesse diamante aí que tá difícil. E aí, senhores? Beleza? Fortifique a sala. Você precisa manter o refém seguro. Segundos e contando. Tinha Kepka aqui, põe embaixo. Cinco e contando. Instalando. Porta lacrada! Instalando arame farpado. Refém não localizado. Dispositivo ativado! A parede está protegida! Dispositivo posicionado. Tomando conta aqui, hein? Posicionando o capacho. O single king não vai fazer cagada. Não me vai matar mais um refém, senão você vai ficar meio negativo aí. Nossa, mano, vai deixar o meu não? Porta com barricada. É não, irmão. Você tem duas contas de diamante, presta uma, João.
Mano, aqui tá falando que tem duas contas de diamante, tô nessa aqui. Bronze, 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 bronze. Cobre, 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 cobre. Os inimigos têm a localização do refém. Resta um agente inimigo vivo. Nossa, não bota a cara não, gente. Só é segura. Nossa. Boa, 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 quase boa. Pegou na pinha do refém. Quase, quase tirou uma lasquinha. Aí não adianta reclamar, é 500 pontos, irmão. Conseguiram colocar a voz aí na live aí? Vai lá no grupo lá e quiser adicionar seu áudio lá, só adicionar. Tá rolando, a Twitch tá ao vivo. Tá embaixo, mesmo lugar que a gente. Tem 6 manos assistindo nós. Salve pra nós, galera. Inserção em 5 segundos. Refém localizado. Ô, louco, os caras não tá deixando nem câmera, irmão. O Rorke tá lá na porta, velho, com escudo. Ah, para, né, tio? Foi no queixo do cara e nada. O cara... Ô, Gordo, tu vai derrubar o barraco todinho. Tá lá no final do escudo, irmão. Um agente aliado restante. Caralho. Foi mal. Caiu errado aí. Bora, mano. Boa, boa. Porra. Boa.
Leandro JB saiu? Bora pra riba que tá facinho. Vou forçar nos drones agora pra ver se assusta os mano. Agora não vai dar, né? É depois, né? Arame farpado colocado. Armadilha na passagem. Armadilha na passagem. A passada na área. Tô aqui, irmão. Irmão, jogo sozinho, valeu? Jogo mais que Saran. Tá de brincadeira. Não, irmão. Pode jogar, ficar sacaneando no jogo dos outros, eu jogo sozinho, irmão. Eu sei, irmão, mas vai sacanear outro, mano. O inimigo tem a localização do refém. Pode fechar. É a última, irmão. Vai, pô, entra. Eu só vou entrar aí. Tô jogando, irmão. Tô no meio da ranked aqui, 3x3. Você sai aquela partida lá que a gente ganhou. Tô ligado. A gente matou todo mundo lá. Filha da puta. Um aliado restante. S4, irmão. Mas ele, não, é Xbox One. Pera aí, rapaz. Aliados neutralizados. Perdemos aqui, rapaz. Relaxa, mano. Tô aqui. Vai fechando aí que eu tô indo no meio da partida. Tá 3 pros caras e 2 pra nós. Não vai virar agora. Então me adiciona aí, irmão. Rafa. Depois a gente fecha. Estão brincando demais, né? Tem mute. Deve estar em cima. Nós demos duas partidas fáceis pra esses caras aí, irmão. Nossa, tá aqui. O pé de maconha deve estar, mano. 10 segundos pra inserção. 5 segundos pra inserção. 200 segundos pra inserção e nada de inserção. Operação
É não, foi feito aqui, mano. Eu tô. Vou abrir um pouquinho aqui, Gordo. Pera aí, nós tá jogando aqui, tio. Dá quanto aí? Os caras tá ganhando. Nossa, que merda. Não podem fazer um... Eu quebrei ainda. Eu ainda quebrei o barato da. Boa, boa. Viu que tá facinho? Tá mamão. Esse kid eu já falava muito. Ai, cara, bora vacilo, irmão. Não de mute, né, irmão? Mute é monstruosidade. Esconder a gente. Ui, mandou 12 convite. Quem mandou? Gabriel ou. Dica, anônimo. JP segura a pepeca aí, tio. Tô no meio do arranque. Então não vai, né, mano? Fortifique a sala. Você precisa manter o refém seguro. Vai, Milton, solta isso aí, tio. Solta. Solta. Milton, tem hora também de dar umas vaciladas aqui, meu Deus do céu, mano. Tá aí perto do refém, hein? Rapaz, também não precisa exagerar, né? Cadê os caras, tio? Ih, estão tentando causar por aí. Segura, boa. Tô aqui com o Kepka, mano.
mexer. Beleza? Pronto, viado, toma. Ganharam? Opa, empatamos. Boa, né? Ele não passa não, tio. Ali passou só bala. Olha minha game tag aí, irmão. Pra aparecer aí, ó. Boa, boa, boa. Mãe, o Vinícius falou assim: joga comigo. Eu joguei com meus amigos e já jogou os três. É, não. Esse single king não vai atacar nos irmãos nesse pau. Ah, vamos esperar, né, irmão? Vamos resgatar o refém. Ó, o Naef tá chamando, já encosta com o Naef aí, ô Gabriel. Joga lá em cima, Zika Anonymous NF, vai aparecer só ele, o Zé. Refém localizado. E aí, Cunha? E aí, irmão, beleza? Caralho, primeira vez que eu vejo que tem vaga no teu grupo. Ah, hoje, né? Já já o bicho pega. E aí, bora jogar? Bora, mano. Bora fechar, que eu vou fazer a última live também, já fui. Berço. Ah, tu vai dormir já? Demorando. Mas cedinho, amanhã é tipo 5 horas. Nossa, passou 1 milhão ali. Tô tomando aqui, não tô nem vendo. Tá atrás do sofá. Boa, irmão. Os caras não aguentam não, irmão. Cê é louco, hein? Ó. O Shark. BR2004 já tem um vídeo no meu canal. Deu erro na minha.